A Speed já está no Brasil há 2 anos e eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse crescimento de mercado da Speed nesses 2 anos. Okay. O crescimento no mercado no Brasil foi muito importante para a Speed. A gente começou com 250 hotéis, como 3 anos atrás. Agora a gente tem uma linha de produto que inclui mais de 1.300 hotéis no território brasileiro. E em reservas? Em reservas, o crescimento dos últimos 2 anos foi muito importante. Ano passado foi mais do doble. A gente dobrou o número de reservações para o mercado brasileiro. E este ano a gente está crescendo como 90%. E novidades, então, já que vocês estão com esses números muito bons, vocês devem estar com alguma novidade aí para o mercado. Sim, uma coisa que a gente está muito orgulhosa é nossa nova plataforma mobile para telefones móveis de... Sim, celulares iPod, iPad e também para Android. É uma app que está no website hotéis.com. Você pode fazer o download e você pode fazer reservações em tempo real em toda a nossa linha de produto. Ótimo, parabéns, muito obrigado. Ok, obrigado a você.